E aí, meus queridos gamers do YouTube, beleza? Madara, tudo já tá na área. E hoje, pessoal, estamos com um novo episódio aí da nossa série de Zoe Story Interativa. No episódio anterior, quase tomamos um tiro, né? Vamos ver se nesse episódio tomaremos um tiro, né? Então, curtam aí o vídeo. Alto lá. Oxi. Sumiu? Eles já estão no carro. Falei que eles iam correr, velho. Essa foi por pouco. E lembrando, se você não viu o episódio anterior ainda, confere aí no canal. Eu vou deixar o link na descrição do vídeo de todos os episódios que teve até agora, beleza? Essa foi por pouco, cara. Realmente foi uma má ideia. Desde o começo eu estava falando. Zor, por que nós outros poderes para nos esconder? Eu sou o quê? Eu não sei como usar, cara. Zé. Estou convencido de que você tem poderes. Cara, eu não ligo para sua opinião. E é melhor você aprender rapidamente a utilizá-lo. Você tá me obrigando? Cala sua boca. Porque vamos precisar deles. Eu tenho cara de quê? De calango? Zoe, como você demorou? Comecei a ficar preocupado. É que o trabalho prático foi mais difícil do que pensávamos. O importante é que você está aqui, certo? Estou aqui, certo? Lembra que tinha uma surpresa para você? Claro. Fechar os olhos, certo? Eu não gosto disto. Vou tentar usar os poderes para vir através da mão dele. Sem espiar, hein? Abraço. Olhos. Seu novo quarto, é isso? Será? Ah, é o quarto da mãe dela. Isso é incrível, cara. Estava trabalhando duro para te dar o quarto que você merece. Ah, não, ele fez o quarto, certo? Obrigado, é realmente adorável. O que for preciso para que se sinta à vontade. Ficou com vergonha. Dá um abraço nele. Ah, não deu. Ok, vamos lá. Gala, você, o que faz sair aqui? Eu tenho que dar explicações para visitar o meu namorado? Não, não é isso. Só me pegou de surpresa. É apenas um dos meus talentos. Você sabe que eu não gosto de visitas inesperadas, exceto as de novas amigas com cabelo rosa. Novamente com Zoe? Não se altere, Lucas. Foi apenas um comentário. Por que você sempre volta a isso? O que te preocupa? Me preocupa nada. Você não confia no seu taco, amiga? É, assim, também é claro que Zoe está com Matt. Hã? Ficou surpreso. Estou feliz por eles. Ficou triste agora, vixe. Matt, que trabalho você teve com o meu quarto? É minha maneira de mostrar o quanto estou feliz em conhecê-la. Também estou muito feliz que nossas vidas tenham se cruzado. Zoe. Beija, beija, beija. O que foi? A verdade é que eu gostaria de saber mais de você. Mate, você e eu não podemos estar juntos. Mas não somos parentes. Não é isso. Qual é o problema então? Eu não vou falar que ele não serve pra mim, né? Seria muito arrogante. Você não sabe algumas coisas de mim. Há muita coisa que você não sabe sobre mim. Acredite em mim, eu não sou pra você. Realmente não entendo vocês, velho. Outra visão? Obrigado por me defender. É claro que tem algum tipo de poder. Ela tá vendo o passado? Ou ela está pensando? Zoe, por que não usou seus poderes para nos esconder? Ele já sabia que ela tinha. Ah, merda! Verdade, cara! Quando ela quebrou o celular, ele já falou: obrigado por me defender. Não, pera. O que eu tô pensando, cara? Pera aí. Vamos raciocinar, gente. Por que não usou seus poderes? Como que ele sabe que eu tenho poder, cara? O que está acontecendo, mano? Pera aí. Eu não tô entendendo mais nada, cara. Eita. Não, ela tá. Cara,
Ela pensou no que ele falou dos poderes e agora ela está usando eles. Certo. Será que alguém viu isso? Ela é algum tipo de feiticeira também? Francis, acho que preciso de sua ajuda, sua aberração. Luiz, desculpa, mas não posso falar agora. O que está acontecendo? Não é o Francis que tá com o celular, será que é? Porque ele curte as coisas supernaturais, né? E ele não falaria isso. Ah lá, ele é um policial mesmo, eu tinha visto uma arma ali. Roger, não vou para a escola hoje. O que foi, Zoe? Não estou me sentindo bem, amigão. Está com dor? Não sei dizer, eu me sinto estranha. Calma, Zoe, muitas mudanças repentinas, você vai melhorar. Espere, Roger, posso fazer uma pergunta? Sim? Minha mãe tinha algo estranho? Sua mãe era uma mulher especial. Uma feiticeira. Muito especial. Uma muita feiticeira, então. O que aconteceu com você, mãe? Pra que tantos mistérios? Ei, colega de quarto, você está bem? Matt, o que você está fazendo aqui? Nossa! Notei que estava triste e decidi te fazer companhia. Me surpreende depois de ontem, pensei que estaria chateado. Não acho que vou desistir tão facilmente. Não deveria faltar à escola. Obrigado por me acompanhar, cara. Você é muito doce, Matt. Obrigado por me falar comigo. Ficar comigo, né? Quem está na escola? Zoe ontem me mandou uma mensagem confusa, que dizia que precisava de ajuda. E o que você fez? Eu não pude ir, estava ocupado. Pobre Zoe, terá faltado por isso. Deveremos ir vê-la esta noite. Tenho que cuidar da casa dos meus pais, não posso. Olá, Lucas. Oi, pessoal. Sabem por que a Zoe faltou? Não sabemos nada. Estávamos justamente perguntando sobre isso. Pensando bem, Matt também não veio para a escola. É, os dois faltou. Será que aconteceu alguém em casa? Que estranho. Enfim, obrigado. A Gala será que tá seguindo ele? Como é perseverante as meninas na escola. Na verdade, sempre tive sorte e não posso reclamar. Assim pensei. Não estou funcionando, claro, né? Antigão, é que a meninada de quem eu gosto não é de qualquer uma. Sério, estou intrigada. Eu gosto dela cada dia mais, mas ela não me parece notar. Matt, me conte, estou curiosa. Ela é uma menina que mora nesta casa. Se eu beijar ele, o Lucas vai ver. Mas eu não ligo, o Lucas namora, então. Vamos beijar. Eu acho que me precipitei. Eu realmente queria beijá-lo. Claro que queria. Vamos com calma, por favor. O que você disser não está em meus planos de apressar. Eu realmente beijei o Matt porque o Lucas ele namora, né? Então ele não pode ficar com raiva nem nada. É, nem triste, né? Ele está com meu pingente, filha da mãe. Ele sabia, eu sabia, cara. Foi um deles, sabia. Você disse que não sabe como usar seus poderes, eu não sabia, né? Você agradeceu ao Matt e você beijou o Matt. Lucas está com meu pingente. Sabia, cara. Eu sabia que era algum deles. Os três. Esse episódio foi muito legal. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Se gostou, deixe seu like, comenta o que você achou. Fique com Deus, que é a base de tudo. E até o próximo vídeo.